Yeah.
tá legal. Quando eu entro na reta, eu tô sentindo como se tivesse um jogo aqui. Como se tivesse um pouco mole. E ele, na hora que eu tô com o pé travado no café e tô entrando, ele trepida um pouquinho. Pouco, é pouco. Eu não tô com segurança pra acelerar, entendeu? Não tô sentindo segurança no volante. Não andei nada. E outra, tá muito cheio o pneu ou não? Você acha que tá muito cheio o pneu? Com segurança para pisar com ele sambando na mão. Parece que ele tá com uma folga, tá bambo o carro, tá trepidando.